Olá pessoal! Hoje eu vim com um vídeo muito legal. Eu vou responder comentários dos inscritos, mas não são aqueles comentários que eu respondo sempre, são outros comentários que vocês vão ver aqui. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, depois compartilhe esse vídeo. E se você quiser ver vídeos sobre o Paraguai, eu vou deixar aqui no primeiro comentário a lista de vídeos que tem todas as informações sobre o Paraguai. E vamos logo para o vídeo que eu estou ansiosa para fazer. Gente, eu fiz os prints dos comentários no meu canal e eu vou colocar aqui e vou responder para vocês, tá bom? Esse comentário foi no vídeo dos valores no Shopping China. Eu vou começar pelos mais leves, tá? Tudo caro. Só você que é rica pode comprar. Eu tô lendo aqui no computador. Gente, eu não sei quando foi que eu passei essa imagem de ser rica. Eu já até fiz um vídeo aqui contando a minha história para tirar essa imagem de vocês, mas continua. O pessoal continua dizendo que eu sou rica. Para vocês terem ideia, nesse dia eu comprei um vasinho de US$ 1 para Mariana. Mas sim, sou rica, riquíssima. Tem mais um sobre isso. Aqui, ó. Sim, mas vocês eram ricos quando foram. Óbvio. Óbvio que a gente era rico. A gente era milionário no Brasil e a gente decidiu sair do Brasil e recomeçar no Paraguai, pagando aluguel, procurando emprego, comprando até móveis de segunda mão. Riquíssimos. Vocês eram ricos quando foram. Deixa eu ver aqui. Eu tô indo pelos mais fracos, apesar que não tem muitos mais fracos. Aqui. Esse aqui era naquele vídeo quando o Scott foi sequestrado. Para quem não sabe, a gente tinha o cachorro e eu paguei para uma transportadora trazer ele do Rio Grande do Sul para o Paraguai. E essa pessoa da transportadora forjou um acidente e a única notícia que me deram é que o cachorro tinha sido perdido no acidente. Aí eu fiz um vídeo pedindo, com a foto dele, pedindo pelo amor de Deus que se alguém visse ele em algum lugar, mais ou menos onde era o acidente, que me avisasse. Aí veio esse comentário: adota outro, tem muitos abandonados. Gente, como eu não pensei nisso antes, que eu podia adotar um abandonado aqui. Já que o meu ia ficar abandonado no Brasil, sairia mais barato, eu não precisava buscar. Genial! Eu podia perfeitamente ter feito isso. Adotava outro. Genial, obrigada pela ideia. Este foi no vídeo que eu contei minha história. Você é analfabeta? Sou. Não sei ler nem escrever. Inclusive, como eu sou rica, né? Riquíssima. No banco eles criaram um talão de cheque especial para mim, que eu assino com a minha digital, porque eu não sei ler e escrever. Aqui foi quando eu fui no mercado de abasto fazer o vídeo com o Ronaldo. Credo, parece que vive de aparência com esse marido. Eu não entendi muito bem a aparência aí. Porque a gente estava no mercado de abasto, né? Mostrando aquelas carnes lá, então aparência de riqueza não era. Então provavelmente vive de aparência de gostar? Será? É, a gente não se ama. São 21 anos só junto, realmente é muito pouco tempo para dizer que a gente se ama, não vamos apressar as coisas, não vamos botar a carroça na frente dos bois. Faz muito pouco tempo que a gente está junto, nesses 21 anos. A gente, por enquanto, tá vivendo de aparência até decidir se gosta ou não. Mas assim que a gente decidir que se gosta, a gente avisa aqui, ou senão a gente se separa, tá? Agora eu vou começar lá do começo. Mais uma sobre o marido. Pegaram no pé do marido. Esse teu marido tem cara de safado. Você, com S, deve ser cheia de chifres. Gente, não é que eu sou, olha. Esses cabelos aqui, ó, cacheado, é para disfarçar a galhada. Se eu alisar esses cabelos aqui, eu vou parecer um veado cervo.
Ele é muito safado. Eu vou deixar aqui. Essa era a live que eu tava fazendo junto com o Ronaldo. Eu vou deixar aqui a cara de safado dele. Gostaram? Vocês viram que cara de safado? Que homem sem vergonha! Eu gosto de um homem safado. Além de viver de aparência com esse homem, é por causa dele que ele tem essa cara de cafajeste. Olha, é muito cafajeste, muito cafajeste. Eu adoro um cafajeste. Outro. Aqui era quando eu fui no Fortes fazer o vídeo do mercado. Deus me livre dessa pobreza. Por que não foi no mercado melhor? Porque eu sou muito rica e eu não quero mostrar aqui para vocês o quanto eu sou rica. Então eu vou no mercado de pobre, já que achar. Gente, até agora eu não entendi por que que o Fortes é ruim. Mas se alguém souber por que que acham o Fortes ruim, me diga aqui. Eu gostei do Fortes. Mas enfim, é que eu sou rica demais, eu não posso mostrar, né? Medo de sequestro e tal, então eu tenho que aparentar essa pobreza, eu tenho que comprar em mercado que seja mais acessível, porque vocês sabem que eu sou rica, né? Mas não se preocupe que eu assinei o cheque lá com a minha digital, porque eu sou analfabeta. Esse é o melhor. Por que não alisa esse cabelo? Eu já expliquei aqui no vídeo mesmo, para não aparecer os chifres. É impossível alisar meu cabelo, porque daí eu vou ficar um carro alegórico de chifres. Não posso, não posso. Eu sou obrigada a usar meu cabelo assim por culpa do safado, com aquela cara de safado do meu marido, que a gente vive de aparências. Ah, aqui é no vídeo que a Mariana estava falando sobre a escola, e aí eu falei sobre o TDAH dela. Duvido que ela tenha TDAH. Não é TDAH, é TDAH, tá, gente? Você fala só para aparecer. Descobriram o meu segredo. Vocês sabiam que o último grito na Europa, a moda agora, é falar que o filho tem TDAH, que o filho tem problemas psicológicos, expor o filho. Essa é a moda agora. Foi o jeito que eu achei para aparecer. Fiquei famosa com isso, inclusive. Foi eu falar que Mariana tem TDAH, pronto, meu canal explodiu. Eu tô dando entrevista em tudo quanto é emissora de TV, inclusive tivemos convite para ir morar fora. Fora que eu digo fora do Paraguai, porque aqui pro Paraguai eu já vim porque eu era rica demais, perseguida lá no Brasil, né? Então agora a gente teve convite para ir morar nos Estados Unidos porque a Mariana tem TDAH. Sim. Que pena que descobriram que esse era meu lance, falar que ela tem para aparecer. Mas vou continuar falando porque, né? Ui, aqui tem um mosquito. Gente, rica e fedida. Aqui no custo de vida no Paraguai. O vídeo que eu fiz falando nosso custo de vida, o quanto a gente gasta aqui. Credo, acho que vocês passam fome. Gente, a maioria desses comentários foi feita pela mesma pessoa, tá? Agora eu tô confusa. Agora eu não sei mais se eu sou rica ou se eu passo fome. Porque foi a mesma pessoa que comentou, tá? A mesma pessoa primeiro comentou que a gente era rico, depois comentou que eu passava fome. Não sei, às vezes eu fico com fome, sim. E quando eu fico com fome, eu fico num mau humor. Então eu acho que é isso. Que a pessoa. Será que eu tava de mau humor? Não, porque eu sou muito rica, como é que eu vou passar fome, gente? Mas às vezes eu fico com fome. Mas daí eu como um caviar, tomo uma champanhe e tá tudo resolvido. É que eu tenho que fazer esses vídeos dizendo que a gente gasta pouquinho, porque senão. Gente, como é que eu vou continuar mantendo essa minha pose de pobre? Não tem como, eu tenho que manter. Vamos pro próximo. Ah, eu acho que esse aqui disparado foi um dos piores. No vídeo que meu filho e minha nora chegam do Brasil para morar com a gente. Não achei que você ficou realmente feliz. Você não ama seu filho? Não. Não ama, inclusive, tá para adoção. Os dois, aliás, os dois, ele e a Mariana. Mariana me dá muito problema com o TDAH falso dela. Mas assim, estão os dois vacinados, tá? Desverminados. Quem quiser adotar, fala comigo em box, porque
Eu preferia que adotasse os dois juntos, porque já são acostumados, não vão dar problema, já são acostumados um com o outro, não vão fazer barulho, porque se fizer barulho os vizinhos podem reclamar, né? Então, eu preferia que adotassem os dois juntos, tá? Ah, esse é aquele vídeo que eu fiz que eu gastei, o que eu comprei com R$ 228 no mercado daqui. Se for para ir no mercado gastar só 228, eu nem vou, minhas compras são mais de 1.000. É como eu falei, eu tenho que manter minha pose de pobre. Como é que eu vou ir lá fazer uma compra com mais de 1.000? Vocês vão achar, vão perceber o quanto eu sou rica. Essa pessoa aqui tá louca, mostrando o quanto é rica. Eu tenho que ir lá gastar só 228, comprar o básico do básico e mostrar para vocês o quanto eu sou pobre e necessitada. Inclusive, se vocês quiserem o meu Pix, eu deixo aqui para vocês me fazer umas doações, tá? Essa pessoa aqui do comentário não precisa, tá? Porque ela é rica e ela nem esconde, ela faz compra só com mais de 1.000. No caso aqui era em reais, tá? Essa foi quando eu fui no levei a Mariana no hospital público daqui e eu fiz o vídeo. Eu teria vergonha de ir em hospital público e ainda postar no canal. Juro que eu não entendi. Mas enfim, é realmente eu que sou rica. E em hospital público usar o serviço público que os outros pobres poderiam usar e ainda me misturar com os pobres é complicado. É, eu senti muita vergonha. Eu também senti, eu tenho que concordar com você, senti muita vergonha. Postei aqui só porque eu quero visualização, tá? Mas não vai se repetir. Agora eu que sou rica, fiz plano de saúde. Então, não vai mais se repetir, não precisa se preocupar, tá? Não vou mais em hospital público aqui. Não vou tirar a vaga dos pobres, não vou me misturar com eles também, tá? Eu vou só em hospital de gente rica de hoje em diante. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Gente, tem inúmeros comentários. Eu vou fazer outro vídeo comentando para vocês, respondendo. Mas assim, eu não fico ofendida com esses comentários, eu só fico chocada em como as pessoas não nos conhecem, como as pessoas se precipitam, fazem comentários preconceituosos com a gente, né? Para mim são tão infundados esses comentários, eles são muito engraçados. Eu ri muito lendo esses comentários. Na verdade, eu só tinha visto da analfabeta, daí eu fui procurar mais para fazer o vídeo e achei todos esses que eu não tinha nem visto. Mas aí eu fico pensando, o que que leva uma pessoa a fazer um perfil fake e vir comentar tanta asneira no canal de outra? Não sei. Não consigo entender, eu não iria gastar meu tempo da minha vida assim, afinal a gente não tá com tempo sobrando, né? Mas eu recebo, tá? Se é para ficar rica, eu quero sim, recebo, vou dizer que tô rica mesmo. Quem quiser adotar meus filhos, fala comigo em box que eu passo o endereço para vir buscar, quanto antes, por favor. Quiserem levar o marido safado, levem também, tá? Tô doando também. Só o cachorro que não, o cachorro eu gastei pra ir buscar, tá? Fui buscar lá em Santa Catarina, burra, eu que devia ter deixado ele lá abandonado e pegado outro de rua aqui. Eu sou uma péssima pessoa, né, gente? Poxa vida, eu deixei os bichos abandonados aqui, que estão aí na rua precisando de uma casa, pra ir buscar o meu que ia ficar abandonado na rua lá. Burra que só. Mas tudo bem. Agora o mal já tá feito, já busquei o cachorro lá. E eu prometo que da próxima vez que eu for em algum mercado, eu vou escolher o mais caro daqui para mostrar, tá? Não vou mais em mercado barato fingir que eu sou pobre, tá? Ai, gente, obrigado a quem me acompanhou até aqui. Uma hora dessa eu faço mais um vídeo comentando estes absurdos. E não me abala. Eu fiz mesmo para me divertir aqui o vídeo, para divertir vocês também. E quem tá mandando pode continuar mandando que gera conteúdo aqui para eu fazer vídeo, tá bom? E ainda dá engajamento no meu canal. Um abração a todos e até o próximo vídeo.